Olá, internautas do J+, hoje a gente dá sequência àquelas reportagens, aquelas entrevistas que a gente está fazendo aqui na coluna com lideranças políticas da cidade com vistas às eleições do ano que vem, já que em menos de um ano a gente vai ter as eleições municipais aqui em Canoinhas. E hoje a gente conversa com a presidente municipal do PSDB, vereadora Norma Pereira. Seja bem-vinda, Norma, à coluna. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. E eu já vou começando a te perguntar, já como um pinga-fogo, Norma. Norma Pereira, quer ser prefeita de Canoinhas? Olha, eu sou pré-candidata. E lógico que é um sonho que a gente tem, isso já vem de família, né? E fazer algo por um município que nos deu tanto e a gente tem muita gratidão por ele. Dentro dessa conjuntura atual, quer dizer, a gente viu agora infelizmente, né, a morte do Marco Tebaldi, que era deputado federal, o que automaticamente a elevou à primeira suplência, né, do partido. E a gente teve agora na semana passada o anúncio da Carmen Zanotto, que é do Partido Cidadania, né, que é o partido que faz parte da coligação com o PSDB, anunciar que vai ser candidata a prefeita de Lages. A gente sabe que a Carmen Zanotto tem muitos votos lá, ela é muito bem vista na cidade, então as chances dela ser eleita são bem consideráveis, né? E isso então daria 2 anos de mandato para você na Câmara Federal, já que você é suplente da coligação, né? Diante dessa complexidade aí, como é que fica a tua situação? Edinei, o projeto para Caminhas é um projeto para Canoinhas. É, nós temos esse projeto, o PSDB tem um projeto para desenvolver um programa em nosso município. Diante de toda essa situação, cabe a gente analisar cada quadro. Até março do ano que vem, muita coisa vai acontecer, com certeza. E a gente tentar, em grupo, decidir o que será melhor para nós. E eu entendo, por outro lado, que é um momento de extrema importância para nós canoienses, porque a gente vai ter que pensar na política como que tudo isso pode acontecer e que proveito nós podemos tirar de tudo isso. O que que nós podemos conquistar? Né? Canoinhas está há 40 anos sem um deputado federal. Por sinal, foi o seu falecido sogro, né? Exatamente, que foi Seu suplente. Acácio, né? É, mas efetivo mesmo foi o doutor Haroldo Doutor Carneiro Haroldo Carvalho, Carvalho, em verdade. Foi 79. depois, né, do É. seu Acácio. Então, e a gente sabe que a chave do cofre está lá, que a gente precisa estar lá, ter alguém lá perto para a gente conseguir viabilizar, implementar e conseguir recursos para implementar vários projetos para o nosso município, infraestrutura, enfim, laboratórios, pontes e etc e tal, todas as coisas que se consegue lá. Mas hoje, Norma, se tivesse essa possibilidade de escolha, né? Ou seja, supondo que a Carmen seja eleita, onde você acha que você seria mais útil? Como prefeita de Canoinhas ou como deputada federal de Canoinhas? Nos dois. Mas você não pode escolher os dois, Eu né? sei, não posso escolher os dois. Prefeitas é o projeto que a gente, né, que a gente tem, que a gente sonha com algumas realizações. Como deputada federal, a gente poderia trazer tantos outros recursos para cá, para a região. Eu acredito que seria muito mais útil lá. Mas é uma decisão, Ednei, que eu não me sinto com capacidade suficiente para decidir sozinha. É uma decisão que nós teríamos que discutir isso em grupo. Eu faço parte da associação comercial, nós temos lá equipes de pessoas altamente visionárias e teria que ser uma decisão tomada em conjunto. Eu não poderia decidir sozinha, até porque esse mandato, eu sempre falo que não é meu, ele é do Planalto Norte. Porque o Planalto Norte abraçou a minha causa, a causa de um representante em Brasília para o Planalto Norte. Outro dia estávamos falando sobre os indicadores econômicos da nossa região e tudo mais, aí até o prefeito de Monte Castelo me falou assim: Norma, nós precisamos de alguém lá, sem sombra de dúvida, porque o Planalto Norte representa 3% do eleitorado catarinense. O PIB do Planalto Norte é 7%, o PIB de Itajaí é 6%. Então, se nós não pensarmos uma forma de fazer política e termos representação em Florianópolis, em Brasília, nós seremos abandonados porque nós não fazemos a diferença
para quem está fazendo gestão pública na capital. Na sua fala inicial, você deixou muito claro a questão de ser pré-candidata a prefeito. A gente percebe aí uma vontade mesmo, como você mesmo disse, de ser, né? Existe a possibilidade, você vê como plausível essa possibilidade de eleita prefeita e, ao mesmo tempo, a Carmen sendo eleita prefeita de Lages, você renunciar ao mandato e subir para a Câmara Federal? Como eu te falei, é uma decisão que eu não tomaria sozinha. Teria que ser discutido com as instituições. Nós temos vários sindicatos, Sindimadeira, Sindimate, enfim, mesmo vocês da imprensa. Nós temos tantas pessoas que têm capacidade de ajudar a tomar uma decisão que seria o melhor para o município e para a região. Quem sabe se acontecesse um fato desse, seria a redenção da nossa região. Nós voltaríamos a ser de novo o polo de desenvolvimento. Mas pensando politicamente, política pura mesmo, Norma, que é uma coisa que você é muito, muito entendida porque acompanha há muito tempo. Você sabe quanto isso pode ser explorado politicamente? Ou seja, a Norma é aquela candidata a prefeita que vai ser eleita e depois vai renunciar. Você sabe que isso pode trazer um grande dano para uma campanha. Você não acha que tem que alinhavar isso antes da campanha? Sem dúvida. Sem dúvida, o ideal é alinhavar antes da campanha. Mas a gente precisa ver se efetivamente a Carmen é candidata. Ela diz que é, né? Ela diz que é. Mas até março ela pode mudar de ideia. Então, enquanto não tiver certeza lá, eu também sou pré-candidata, né? Ela é pré-candidata lá e eu pré-candidata aqui. Então, tem coisa para acontecer aí para tomar uma decisão. Tem coisa para acontecer, para tomar decisão. Mas eu vejo, Ednei, a população mais madura, se interessando mais por política. Eu tenho muitas pessoas que me procuram para conversar sobre política, se realmente eu sou pré-candidata, se acontecer isso, enfim. E, inclusive, há pessoas que até fazem essa colocação, que se acontecesse uma situação dessa, seria um fato político e que, de repente, isso poderia trazer algum ganho de desenvolvimento para o Planalto Norte e a gente ser visto pelos nossos gestores públicos, capital e capital federal, enfim, porque, de fato, nós somos esquecidos por todos. Analisando a tua trajetória na Câmara de Vereadores, a gente percebe que, muito embora agora você se coloque como uma candidata a prefeita, uma pré-candidata a prefeita e automaticamente se opõe ao governo atual, você não fez oposição a esse governo, né? A gente teve até essa semana o fato que os vereadores foram criticados, houve uma denúncia de suposta irregularidade na licitação e ninguém bateu no prefeito na Câmara de Vereadores, e não é não só a questão de não bater no prefeito, mas também foi condenado o fato de que os vereadores não demonstraram interesse pelo assunto. Enfim, mas isso é uma situação que eu percebo desde o início do seu mandato. Você não se coloca como oposição ao prefeito. Isso vai mudar teu comportamento a partir de agora? Como é que acontece? Não é o meu perfil. O meu perfil não é bater e não é querer me sobressair batendo em algo que eu, a princípio, não concordo. Eu procuro sempre visualizar o que há de melhor e o que há de bem para a população. São pouquíssimas coisas que eu votei contra. Pondero a forma com que muitas matérias vão para a Câmara, como o caso da taxa de iluminação pública, da forma que foi colocado para votação, assim como a história do triênio. Faço questionamento com isso, eu sou muito sincera e sou muito espontânea, inclusive. Todos sabem o que eu penso, porque a minha reação é imediata. Mas eu não gosto desse tipo de política de bater, de fazer barulho e de condenar e criticar. Eu prefiro fazer as minhas ponderações e tudo que for de bom para a comunidade, tudo eu votei favorável e sem questionamentos. Quanto à questão da licitação, a gente já sabia, nós já tínhamos conversado entre os vereadores nas reuniões das comissões. Não tomamos providência porque a própria comissão de licitação, ao que parece, quando percebeu que tinha algum problema, eles tomaram as providências cabíveis. E para ver, inclusive, se houve fraude por parte de alguém ou se alguma manipulação, enfim. E naquele momento não convinha nem a gente se manifestar, porque a gente não tinha certeza de fato o que tinha ocorrido. Mas a gente tem acompanhado tudo. Em outras licitações, muitas vezes a gente pediu cópia da documentação, e essa a gente decidiu com que a comissão de licitação tomasse as primeiras providências, a própria procuradoria do município,
e daí nós darmos o encaminhamento seguinte. Até porque, porque a função deles agora sim. avaliar a documentação e fazer a parte que lhes compete. Ocorre, no entanto, que foi a imprensa, no caso do J+, que denunciou. Ou seja, esse caso jamais viria a público, ao que tudo indica, se não fosse a matéria do jornal. Isso não causa um certo estranhamento? Quer dizer, a fiscalização não está funcionando tão bem dentro da prefeitura, e aí não cabe à Câmara entrar nessa história também? Na verdade, eu já tinha conhecimento por algumas pessoas que tinham participado da licitação. Então, o que nós faríamos seria um requerimento pedindo informações, mas na próxima semana, não nessa. Daí, no meio disso, até eu tinha conversado com o Paulinho sobre isso, o vereador Paulinho, só que como a gente ainda não tinha subsídios para fazer um requerimento, não tinha informações adequadas, a gente estava esperando o momento oportuno para fazer, como nós fizemos em tantas outras. Pedir informações para a gente se acompanhar esse processo administrativo. Mas a gente já estava acompanhando, só que não tínhamos tornado público porque nós não tínhamos segurança em relação a alguns episódios que não estavam bem esclarecidos e ainda não estão. Mas o município, a comissão de licitação já tomou as devidas providências e a procuradoria do município também. Você falou do triênio. O ex-prefeito Leoberto Weinert fez duras críticas a isso, dizendo que vai comprometer a folha, comprometer a arrecadação do município e que terá sérios problemas no futuro. Você vê dessa forma também? Eu fico muito preocupada com isso, porque o município já consome 51,8% da receita corrente líquida, tanto que eu pedi cálculo atuarial, e ele não veio porque, como a lei era dúbia se ela teria efeitos retroativos ou não, e daí também vem a questão ali do princípio da irretroatividade das leis, né? Você implantar a lei agora com efeito retroativo, como foi, e que a gente sabe que existem vedações legais para isso. O que eu queria era uma segurança maior em relação a esse fato. Porque veja bem, Ednei, o que não foi feito em 3 anos e meio, nós tivemos que aprovar em regime de urgência em 30 dias e o quinto substitutivo. Isso estava no programa de governo, tá? inclusive no folhetinho lá que eles distribuíram. Em vez disso ir para casa já lá no início de março, em fevereiro, março de 2017, para a gente estudar a matéria com responsabilidade e etc. e tal, ele foi anunciado pelo vereador Célio dia 5 de maio de 2019, esse projeto entrou na casa dia 2 de setembro, se não me falha a memória, em regime de urgência. Aí na próxima votação veio substitutivo, daí veio outro substitutivo, daí veio outro. O substitutivo chegava 4h30 e ia para votação às 19 horas. Então é uma matéria de cunho eleitoreiro, na minha opinião. Porque o que deu a impressão, assim, e que foi, primeiro foi com o título equivocado, voltou para acertar o título. Então, o que dava a impressão é que foi para lá, para não dar certo esse ano, para eles não receberem, que daí a culpa seria dos vereadores. Então, a forma como algumas coisas são feitas, eu questiono, mas eu não sou de lá para a tribuna, porque não é o meu perfil, entende? Eu prefiro ser diferente, porque eu acho que essa coisa de você ficar criticando, batendo, é disso que eu acredito que as pessoas estão cansadas, porque eu não gosto disso. E eu sei que muitas pessoas não gostam. E de modo geral, qual é a tua avaliação do governo Passos? Eu esperava mais dele. Por exemplo, a geração de emprego e renda. Nós não temos um espaço do empreendedor. O município de Caminhas foi um dos poucos que não aderiu ao programa do SEBRAE Cidade Empreendedora. Não aderiu ao DEL, que é um sistema de desenvolvimento local pela FACISC. Eu imaginava que os nossos agricultores teriam um espaço mais adequado para fazer a sua feira. Os artesãos deveriam ter um espaço. Eu acredito muito nessas coisas que começam pequenas. Acredito muito nisso, porque tem muitas grandes empresas que começaram com artesanato, né? Nós temos grandes confecções que começaram com artesanato, fazendo até costura de retalhos, enfim. Eu acredito muito nisso. Empresa grande de fora, o custo é muito elevado e nem sempre é o mais conveniente. Então, eu acredito muito
que a gente só vai encontrar a nossa vocação e que nós vamos encontrar habilidade nas pessoas treinando e capacitando. Se você fizer 10 cursos e dos 10 cursos uma pessoa saiu bem sucedida, já valeu a pena o empreendedorismo. É, nós tínhamos o Balcão Sebrae no passado, que era uma parceria do município com a SIC, não foi renovado. Então, os nossos pequenos empreendedores, os micros, eles poderiam ter uma assistência. Nós somos altos produtores de matéria-prima. E, nesse sentido, eu, sinceramente, esperava um pouco mais do prefeito Beto Passos, e que tivesse mais recursos também na Secretaria de Desenvolvimento Econômico e na Secretaria de Desenvolvimento Rural. Infelizmente, o que fica lá, nosso orçamento é mais ou menos 140 milhões ano. Essas secretarias, elas têm aproximadamente 1 milhão e meio, 1.600.000, 1.800.000 de recursos, e muitas vezes algum valor é remanejado para cobrir outras contas. E, na minha opinião, nós temos um ensino de qualidade maravilhoso, né? De primeira, oitava série, inclusive de segundo grau. O problema é que eles se formam, eles não encontram mercado de trabalho e não encontram alternativas para eles desenvolverem uma profissão. E isso precisa, sem sombra de dúvida, porque a educação profissional, ela caminha lado a lado com o mercado de trabalho. Muito bem, vereadora Norma Pereira, presidente do PSDB de Canoinhas, conversando hoje com a coluna a respeito das eleições municipais, do futuro do partido e dela mesma aqui nas eleições do ano que vem. Obrigado, muito obrigado, nossa, vereadora. Nossa, já terminou? Que rápido. Eu que quero agradecer a oportunidade e a você que está nos ouvindo, dispensando um tempo para saber das nossas ideias, e me coloco sempre à disposição do que for necessário. Até mais.